coisa linda, hein? Olha os carros que olham parado aqui, ó. Coube os três carros. Tranquilo. Ó, os colchões já tá ali no solo, é pra aquecer, pra gente dormir à noite. O Breno já tá ali na internet, que tem internet, pronto. Tem internet, já viu, né? E aqui, pessoal, um monte de beija-flor que tem aqui, ó. Eles vêm aqui, ó, pra tomar. Pra tomar esse melzinho. Olha que lindo. Oi! Onde a senhora viu o povo ralado daqui da casa? Ralado? Olha como é assim. Voou. Que legal, olha aqui, ó. Show de bola, né, galera? Ó. O Breno tá aí de boa. Uma redinha aqui pra dormir à tarde. Tem outra ali. A frente aqui como é lindo, né? Muito verde, ó. Essa palmeira, coisa mais linda. Lindo demais. Ó que paz. Olha as florzinhas. Dá pra sentir o cheiro delas exalando, né? Coisa mais linda. A natureza é bela demais, né? Só Deus. Olha que coisa linda. Show de bola, pessoal. Tá cheio de flores aqui, ó. O jardim tá a coisa mais linda. Tudo verdinho, né? E os beija-flor não param de vir. Ó, a borboleta, coisa linda, rapaz. Oh, a natureza é bom demais, né, galera? Tava precisando dessa paz pra recarregar, né? Aproveitar pra agradecer nosso parceiro aí, nosso amigo Ronaldo. Nos convidou pra vir pra aqui, pra casa dos parentes dele. Ó, cheio de beija-flor, pessoal. Pra cima e pra baixo. Top demais, né? E aqui tem um pé de pimenta. O pé de pimenta tá cheio aí. É isso aí. Vou mostrar pra vocês aqui a área aqui agora. Onde a gente vai fazer um churrasquinho. É isso aí. Olha os beija-flor. O jardinzinho em frente da casa. A gente parou os carros ali, ó. E aqui, ó, que legal. A Bia já tá ali cuidando. No... Eu achei interessante essa toalha aqui, ó. Que legal, pessoal. Ó. Sergipe. Caranguejo, ó. Maranhão. Mato Grosso do Sul, as comidas típicas, pessoal, olha que legal. Minas Gerais, pão de queijo. Olha que legal, rapaz. Rio de Janeiro, ó, frutos do mar. Rio Grande do Sul, costela. E assim sucessivamente, né, todos os estados do Brasil. Santa Catarina, Ceará, né. Ó, Sergipe de novo. Caranguejo. Aqui, ó, Mato Grosso, ó. Peixão do Mato Grosso. Legal, Bahia, né, a toalha, Carajé, a toalha da aqui, mesa, ó. Que top, né. E a Bia tá aqui, já tá descongelando essas carnes aqui pra gente comprar uma costelinha de suína aqui, que é muito boa, costelinha suína, né? Já temperadinho, ó. Top, né? A linguiça aí. E a gente aproveitou e arrancou umas macaxeiras aí. Olha o tamanho dessa daí. Mostra aí que eu não vou sujar a mão agora, não. Pra lavar a mão. Olha pra isso, galera. Olha essa macaxeira. E tá descascando toda, viu? Pra fazer o que mesmo? Você é pra fazer bolo, né? Bolo de mandioca. Fazer um bolo de mandioca. Naturalzinho, tirada na hora, assim. Olha aí, galera, que da hora, hein? Tá boa, cozinhando do sol. É, no sítio é bom demais, né, pessoal? Pra coisa mim, boa, recebemos um convite pra passar esse final de semana aqui nesse lugar abençoado e estamos por cá, né? Então vou filmar pra vocês lá em cima agora ali pra vocês verem. Vamos vir, vai. Aguenta isso, Nutella. Já pegou o Wi-Fi, pronto, não quer saber mais nada. Vamos subir lá em cima pra vocês darem uma olhadinha enquanto a Bia descasca essa mandioca aqui de zero pra fazer um bolo. Não, galera, é o seguinte, olha, a gente subiu aqui. Ei, Ronaldo, saímos de lá da área de serviço lá, ó. Saímos de lá, subimos aqui por essa escadinha aqui, ó. E olha aqui, ó, o que foi encontrado aqui, dá uma olhada, pessoal. Vou mostrar pra vocês, olha pra isso. Ó. Ó que coisa mais linda, galera, ó. Tem um ali que tá correndo pra ali, quase cai. Olha que coisa linda, ó. Foi o primeiro que a gente achou, vamos procurar mais, diz que tem mais por aí, hein. Tem preço uma coisa dessa? Agora onde tá escondido? Dentro de um pezinho de capim santo, ó. Olha, e onde a casa tá lá embaixo? Não ia achar nunca aqui, nunca, nunca, nunca. Ainda bem que subiu pra olhar o nível da caixa. Aí pegou e viu, tem um ali que tá caindo ali, ó. Olha lá, galera. Tem um lá, ó. Tá vendo? Pessoal, olha essa paisagem, hein? Olha que paz. Olha onde a gente tá, o lugar. Lugar de mata virgem. Olha essa palmeira aqui na frente da casa, coisa mais linda, galera, ó. Olha esse céu aí. Rapaz, esse final de semana tá sendo um final de semana abençoado, hein? Já arrancando umas mandioca ali. Faz tempo que eu não arranco mandioca, viu? Peguei uma turma de Nutella pra me ajudar ainda. Eu vou te falar, hein? Olha que legal. E o lugar é esse aqui, ó. Lindo, né? Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó que da hora, galera, como que é. Ó. Piscininha ali. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês a piscininha ali e as galinhas ali pra cima, hein? Lugar maravilhoso. O cheiro de mato, rapaz. Lugar top demais, hein? Estamos pertinho, né? Pirapora de Bom Jesus, pertinho de São Paulo. E é essa natureza assim, ó. Coisa linda.
Então é isso aí, galerinha. Só essa tomadinha pra vocês terem noção aqui, ó. Pessoal, a gente subiu aqui. Olha a areia da piscina aqui, top, né? E o sol hoje... Olha, nosso parceirinho ali já inaugurou, já. Já deu o mergulho, primeiro mergulho, inaugurou. Já tá aí de boa, já. Tô tomando banhozinho, porque já são 10 horas, 11 horas já. Passa rápido, 11 horas já. A top. E aí daqui a pouco a gente vai dar uma olhadinha nas galinhas ali. Já subimos lá, já tiramos laranja, já tiramos mandioca. Aí legal, né, pessoal? Um lugarzinho assim, ó. Muito natureza, muito verde. Só paz, recarregar as baterias, recarregar as energias. Show de bola. E vamos estar ali, ó. Olha que top. Já achamos o ninho da galinha, né? Agora dá aquela descansada, né? Porque a galera merece recarregar as baterias. Vamos dar um passeiozinho aqui, ó. Vocês que gostam do sítio. Fala aí, ó. Quem gosta do sítio. Opa! O bichão aqui tá bonito, hein? Olha pra aqui, ó. Vou subir aqui, vamos entrando aqui no galinheiro das galinhas. Eita! Pessoal, mansinho animado aqui, ó. Ó, galera, que da hora, hein? Olha que coisa mais linda. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Uhul! Piruzinho. Olha que coisa linda. Ele tá bravo, hein? Tá aí. Ó, que da hora. Eita! É o casalzinho. Ó, pessoal, coisa boa, hein? Interior é bom demais, né? Amanhecemos o dia aqui. Amanhecemos o dia aqui nesse paraíso. Olha, coisa mais linda, galo. Canta aí pra gente aí, rapaz. Você não quer cantar? Canta aí. Deixa eu só ver um pouquinho. Tá aqui, né? Cantou, rapaz. Olha que coisa linda. Ele não fica de frente, né? Ele fica sempre de costa, ó, intimidando. A perua. Tá ali se exibindo ali pra... Olha, pessoal, como é bonito, né? É lindo, ó. Aê, bonitão. Deu ar da graça aqui, ó, pra gente. Que coisa mais linda, rapaz. E é bonitão ele. Galo cantando. Pessoal, olha que cenário, hein? Já tiramos umas mandioca ali pra cozinhar. Aí estamos aqui no chiqueiro. O chiqueiro aqui é grande. Olha o tamanho que é o quintal. Na verdade é um quintal, né? Tem galinha. Galinha da Angola. Galinha de capoeira. Tem ganso, pato. Olha que coisa linda. Os gansos estão mais quietinhos hoje. Olha eles aí. É uma pata aqui, né? Esse aqui é pata. O ganso é bem maior. Olha deitada ali a pata. Cadê? Acho que ela tá chocando. Olha o casalzinho lindo. Cadê? Ah, é, ontem ela tava ali também chocando. Olha o pezinho de mexerica. Não sei se vai dar pra vocês verem. Dá, aqui ó, comendo aqui. Eu já acabei de tirar do pé. A Birra tirou a mexerica aqui logo cedo. Tá escovando o dente com a mexerica. Escovando o dente. Logo de manhã. Cheirinho bom, hein? Olha que lugar, pessoal. Pra você dar uma desligada, né? Dar uma recarregada nas baterias. Galo cantando, os pássaros cantando. O lugar é lindo, né? Aqui é o galinheiro das galinhas. Galinheiro das galinhas aqui, onde elas dormem aí. A tardinha era tudo aqui, ficava tudo aí em cima aí. E elas ficam todas nesse espaço aqui, é bom, né? É bom quem mora no interior, né, galera? Ter um espaço desse cantando. Só que é o seguinte, também quando é de manhã, o barulho dos galos aqui, eles acordam cedo, viu? Os pés de banana, como tá bonito, ó. Alto, né? Tem um ali que tem duas caixas de banana ali. Olha que da hora. Lindo, né? O pessoal tá tirando mexerica ali, ó. Vou mostrar pra vocês lá. Eles tirando mexerica aqui. O galo cantando. Bom demais. O peru lá. Faz só no gulugulu. E tamo por cá. Mas é um pouco friozinho hoje. Tamo de blusa. E aí, estão gostando do vídeo? Se tá gostando, deixa aquele super like para fortalecer o canal. Olha onde a gente tá aqui agora no sítio. Ah. Vamos arrancar uma mandioca aqui para vocês verem como tem mandioca aqui, hein? Vamos tirar só para fazer um cozinhado agora à noite.
Aí vocês vão ver se tem mandioca ou não aqui, viu? Pode gravar aí, Rainha. Tá gravando aí. Pode gravar? Pode, deixa gravando. Ó, aqui, estamos aqui com a galera. Dá oi aí, gente. Uhul! Ó, salto mandioca aí. A paz aqui vai dar bom, hein? Verdade. Vamos gravar aí. Será que vai ter aqui ou não, pessoal? Olha aí, ó. Lembrando das origens aí, né? Lá da, do Nordeste aí. Quem, já, quem foi do Nordeste aí que já arrancou mandioca aí? Fala aí que já arrancou ou não. Tem uns Nutella que veio com a gente aqui e pensou que mandioca dava no mercado. Era só vir no mercado que dava. Aqui tem uma raiz aqui, ó. Vou cortar essa raiz. Agora vamos ver se dá pra puxar, mas eu acho que não dá não ainda, galera. Mandioca. Ainda não sai não. Mas tem um aqui já, ó. Ah, olha. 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 Olha o tamanho aí, ó. Tá vendo? Põe lá no... Essa deu boa, Renato. Tem mais aqui, hein? Tá boa. Põe aí, ó. Esse aí vai ser... Vai dar um cuidadinho bom. Opa, olha aqui. Mostra aqui, Renato. Olha. Olha aí, galera. Será que vai dar bom? Hein? Eita, coisa boa. Olha pra isso, pessoal. Acho que não vamos arrancar mais não, tá bom já, né, pessoal? Não vai estragar, né? Família pequena aí, ó. Mas, ó, coisa linda, que riqueza no sítio aqui, né? Então é isso aí, gravando pra vocês aí. E relembrando o tempo que... Ó, nem dá pra cortar, que senão ela vai quebrar. Eita, ó. Ó, é rosinha. Ó, galera. Essa aqui é macaxeira rosinha aí, pra vocês que não conhecem aí, ó. Tamo aqui em São Paulo, viu? Tamo aqui há mais ou menos uma hora de São Paulo, ó, que da hora. Então é isso aí, pessoal. Vamos terminar de arrancar aqui e vamos pôr no fogo para comer com uma carninha assada aí, beleza? Galera, resolvemos tirar mais um aqui. Olha, para isso. Aí tem costume mesmo de trabalhar na enxada, viu? Puta, rapaz, fizemos um calinho, mas acho que valeu a pena. Dá uma olhada nisso aqui. Vamos aqui, Rainha. Pra gente ver se valeu a pena esse calo ou não, viu? Olha para isso, galera. E aí? Valeu a pena ou não? É? Olha só para esse pé de... Rapaz, então é isso aí, pessoal. A gente vai encerrando por aqui esse videozinho. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Se você não é inscrito, se inscreva no canal para acompanhar tudo que a gente vai estar postando aqui, beleza? E aí, à noite, qualquer coisa, eu posto um stories aí comendo essa mandioca para vocês aí, tá bom? Beleza? Mas olha aí, ó. Estamos em São Paulo, viu? E detalhe, olha aí, ó. É aquela rosinha, ó. Tá vendo aí, ó? Show de bola. Então é isso aí. Um forte abraço, tamo junto. Fui. Bom, galera, então é isso aí, né? Eu queria agradecer você que ficou até agora no vídeo. A gente vai ficando por aqui. Vamos preparar o almoço. Daqui a pouco a mulherada já tá... Olha aí, ó, o solzinho como tá, uma benção. Quente, viu, galera? Hoje tá quente aqui, viu? Vamos preparar o almoço, né? E aí, ó, olha o que a gente colheu ali. Olha aí, galerinha, natural. O tamanho dessa laranja. Um pezinho de mexerica aí. Essa melancia a gente trouxe, né? As meninas também pegaram uma cana. Disse que vai chupar a cana, espera. Olha a conversa. Aí tem esse pãozinho de alho, já vamos ali tocar fogo na churrasqueira. Preparamos aqui essa costelinha de porco aqui, essa linguiça. E tem essa carnezinha aqui que não sei nem o nome, né? E vamos cortar essa aqui, tá mais congelada ainda, mas vai descongelar daqui a pouco. Beleza? Então é isso aí. Queria aproveitar para agradecer você que ficou até agora no vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreva para acompanhar tudo que a gente vai estar postando aqui. Beleza? Então um forte abraço, tamo junto e a gente se vê no próximo vídeo. Tem um encontro marcado no próximo vídeo. Fui!